O caminho divino da renúncia também funciona como uma das principais chaves da oração. No reino de Deus, ganhar pode significar perder e perder pode significar ganhar. Não tente salvar o que Deus quer que você perca. Esse é um entendimento essencial quando nós lidamos com a prática da oração. A maioria das orações que fazemos é apenas uma via de mão simples e acaba sem resposta ou resultado. Quanto mais relacional for a nossa oração, mais leve e efetiva ela se torna. O tempo de oração deveria ser ouvir mais e falar menos. A compreensão da vontade de Deus é libertadora. A questão maior na oração não é o que nós estamos pedindo para Deus, mas o que Deus está pedindo para nós. Oração é relacional e a renúncia é a principal chave para orações respondidas. A questão maior não é apenas recebermos o que queremos de Deus, mas nos tornarmos co-criadores, cooperadores de Deus no que Ele está fazendo. Em algumas situações, podemos inclusive protagonizar um propósito que causará um efeito redentivo sobre muitos. Jesus entendeu essa realidade quando ele ora: Pai, se queres, passa de mim esse cálice, contudo não seja feita a minha, mas a tua vontade. Existem coisas que Deus deseja nos poupar, outras simplesmente não. Essa é uma das explicações mais importantes que a Bíblia nos dá para o sofrimento piedoso. Existe um sofrimento que é redentivo. Aqui entra o conceito do martírio. Toda pessoa batizada na vontade de Deus vai beber desse cálice, alguns mais e outros menos. Como Jesus explicou à mãe de Tiago e João, que intercedia por uma posição privilegiada para os filhos. Jesus disse: Podeis vós beber o cálice que eu estou para beber? A renúncia vem antes do privilégio e é a principal maneira de correspondermos às expectativas de Deus, produzindo uma atmosfera espiritual totalmente desimpedida para a perfeita manifestação da vontade de Deus. O impedimento para algumas respostas de orações não está fora, mas dentro de nós. A chave não é ganhar, é perder. Não é receber, é ceder. Não é vencer, é ser vencido pelo Espírito Santo. O direito de renúncia é o ingrediente da nossa vida de oração que aprofunda a nossa intimidade com a pessoa e com o favor de Deus. O que não apenas inspira orações corretas, como também potencializa a autoridade espiritual. Deus te abençoe.